nuestra habitación, temido mar Caribe. Buenos dias, muchachos! Vamos sair para nosso primeiro passeio aqui de manhã em Punta Cana. Já comemos um super café da manhã. A gente não filmou o café da manhã, né? Não filmamos. O nosso quarto tá todo zoado, então... A gente pede outro. É, a gente não vai fazer vídeo aqui do nosso quarto. A gente já comeu um café da manhã maravilhoso. Tem vários tipos de café que a gente pode escolher aqui. Americano, búlgaro, australiano. A gente pediu um americano e a gente detonou, porque a gente vive com muita fome. E agora a gente vai curtir na praita, que é aqui na frente. E a gente vai também pesquisar outras cositas. A gente vai ver, fazendo as nossas reservas nos restaurantes, também pegar toalha e tal que a gente não pegou, e dar uma olhada aí no que tem por aí. Vamos lá, todo mundo. Bora, que a praia tá cheia já, estão ficando enchendo a minha praia. Comigo, vem falar comigo sobre todito. Ai, caramba, estou muito caliente. Tá vendo? Crima, segue a rima. Vejam que dia muito, muito rico. É italiano isso já? Não, riquíssima, riquíssima é riquíssima é bonitíssimo, entendeu? É como minha novia, é muito rica. Rica? Não. Não, rica é bonita. É velha pobretona, velha pobretona. Aí atrás, uma casita que... Muitas graças. Para arrendar... Salvou a gente, que eu esqueci a cana. Para arrendar um restaurante. Fomos expulsos, nós estamos no lounge premium. A gente é premium. Quando a gente chegou aqui, detectaram logo que eu era streamer. Cara, olha, não conheço. É. Cobraram triplo. Rodrigo Baltar, é o canal que mais cresce em Brasil. Aí eu, It's me, Mario. Aí. Pô, agora não querem marcar aqui pra gente, cara. Tem que ir lá no lounge premium. Chegamos aqui para marcar o nosso. Qual será a comida da noite? Qual será nosso jantar. A gente vai, ó, aqui é o lounge do prêmio. Ali tem algumas comiditas. Ah, agora não tem nada. Por enquanto não tem nada. Aqui tem open barcito para a gente, para lá render comer, beber, muito álcool. Vamos ficar sem comidita de novo? Podia ficar caçando, dá pra comer de novo. Já vai começar cedo, bebê? Já pegamos o nosso primeiro drinquito. Trocamos aqui que o meu tá muito forte. A gente tá chegando na praia, reservada só para os premiums. Aqui é só pra galera que é streamer. Ai, esse suquito tá muito bueno, muito bueno. O que é aquilo ali? É um bar, né? Barcito. Areia fininha. Oh, a gente vai fazer o passeio da Ilha Isla Saona, onde tem uns mergulhitos com tartarugas, ninjas, e nos outros bichos estranhos. Olha isso aqui, a gente pode fazer. Como? Ah, trança. Fazer uma trancinha. Não, agora não. Vamos, depois eu quero... Vamos ficar aqui, que não tem ninguém. Vocês queriam que ela fizesse um penteado dominicano com aquelas trancinhas? Eu queria, ela não quer fazer. Se eu não tivesse esse testão de derrubar avião, eu faria. Eu acho que ia ficar maneiro. Vila Rosa! Calma, é sem entrar. Tem que pegar a câmera pra tirar a vida.
sexo com essa etiqueta aparecendo. É? Fala, pessoal! A entrada agora com essa é melhor. Pero this water is very good. Look at this. Olha isso, muchachos. Água muito quente, galera. Nossa senhora. Olha a coloração. A gente ainda não foi nem na pier ali dar uma olhada. Galera, olha, venham. Esse curso aqui entrou em Mioros. Está incomodado. Vou tentar acertar aqui Mioros, porque eu não estou conseguindo falar com os pés por causa disso. Tá gostando? Olha, quero ver depois de entrar no mar, sabe, essa aquária mais gelada. Tá pensando em Laçáqua? Não, depois você entra aqui e quero ver o mar. Bom, aqui, ó, vamos dar um feedback aqui da nossa viagem até agora. O que você tá achando da nossa super viagem zona? Tá maravilhoso. Não quero mais ir embora, não. Ah, não. Já fui pobre um dia? Eu nem lembro. Se eu trabalhei um dia, não sei nem que dia você tá pronta pra voltar pra Araru. Meu Deus, eu mais. Não sei nem onde é isso. Ai, galera, que lugar é esse, cara? Que água é essa? Cara, tem gente de todos os lugares do planeta Terra aqui. Ó o boat, the boat. Pessoal, estamos aqui almoçando. Tem de tudo que vocês possam imaginar aqui. Tudo, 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 tudo. Tem carne, tem macarrão, pizza, cachorro quente, peixe. Ela já meteu-lhe um pratão de los campeones. Aí foi tipo aquele espoleta, né? E é o que é isso aí? Macarrão, né? Pasta. E galera, ó, o melhor de tudo é todo incluso. Pode pegar tudo, fruta. Depois, antes de ir embora, a gente dá uma filmadinha ali, porque agora... Tô até aqui, vendo minha pança. Limonada, mas o Super Todd falou que tá fraco. Ah, tá gostoso. Mais água que limão. Limão, água. Galera, eu perdi o meu cartãozinho do quarto 2 fucking vezes. Dá pra acreditar nisso? Agora eu fui lá falar com a recepcionista. Né, novo? Tu eres burro? Tonto? Tu eres tonto? Cara, 2 vezes é foda. Agora vamos pra praia, que tem um maluco sarado, gato lá dançando. E a gente vai fazer uma lamba aeróbica com os maiores clássicos do Caribe. Vamos, vamos! Pessoal, acabamos de sair ali da pool party. Foi muito maneiro, muito maneiro. O cara botou uma disputa ali entre os países de quem dançava melhor. Pô, foi uma mulher dominicana, fez aquela dança do bondon. Foi também... Quem ganhou foi uma francesa que também fez aquelas danças de bondon que a gente vê aí na internet. Aí foi um maluco também, que era, não sei se era alemão ou canadense. Porra, um espanhol também. Doideira, o maluco dançando. Os caras dançam muito. Foi muito engraçado, cara. Aí é o maluco que participou do espanhol. Dançou lá, bumbum son. Ah,
Muchacho muy caliente. Dançou pra caralho. E eu vi você olhando pro bundão dele, tá? Do muchacho caliente. Ela ficou olhando pro bundão do muchacho caliente. Porra, ele levantou pra eu olhar mais. Era uma bela bunda. E agora o pessoal tá fazendo yoga ali no pier. E a gente nem foi no pier ainda. Queria ver o yoga. Já tá tardita. E a água da praia, cara, quentíssima. Maravilhosa. Amanhã eu vou vir aqui fazer um yoga. Já são mais ou menos 6 horas. A gente já, pô, dançou na piscina de sabão. Tomando banho de espuma. Já tomamos vários álcools. É, já tá aqui o álcool, ó. Eu deixei um pouquinho ali porque eu não gosto muito de álcool. E hoje o dia tá muito bom, cara. Tá muito bom. E a gente ainda vai tentar ir na discoteca hoje, que começa 11h30, né? A gente tem que achar, porque o resort é enorme. A gente se perde toda hora. A gente se perde aqui, não sabe onde fica as coisas. Eu tô atrás de sorvete. Ah, o cara falou que tem no... um lugar. No café. Com comida liberada. Com álcool liberado. Não tem um picolézinho sequer, eu ainda não achei. Gelado, gelado, que o cara falou. Eu necessito de um sorvete. Vamos lá no gelado pegar o sorvete. Quer lá agora? Então vamos lá, a gente vai lá no geladito pegar o sorvete do Todão. O Todão quer fazer besteirita, comer coisa que não presta. Aqui só tem coisa que presta. Ela quer comer uma parada que não presta. Então a gente vai lá procurar esse lugar coffee, beleza? Pessoal, estamos dando uma volta aqui no pier pela primeira vez. A gente tá um pouquinho atrasado para o pôr do sol. Ela conseguiu fazer. Ela conseguiu jogar o chinelo dela dentro da água, dentro da aguita. Vamos ali, vou tentar entrar e ver se é fundo. Só faz besteirinha, hein? Explicar, fica tirar foto, só tem que fazer o chinelo. Não é possível, cara. É muito fundo, cara. Mas tá bonito. Vou lá tentar achar o seu chinelito, tá? O que, que eu vou ganhar se eu conseguir pegar? Vamos nós dois. Não. Eu nado, rapaz. Já fiz natação. Ah, já. Já. Tá bom. Com 3 anos. Tá bom. Fez a merdita, né? É, pior que é. Como é que vai achar ele agora? É pizza, né? Até levantou o balançaco duro.